agora, o par, eu ainda não sei quem vai ser. É mesmo, é? Vai ser o Brad Pinto na situação. Se não sabe, fica sabendo, porque este papel é meu. O papel, eu não sei. Agora, papelão de maluca, tu sabe fazer, né? Que é isso? Que isso, Carlota? Que grosseria! Eu sei que a gente tem desavenças sempre no lado pessoal, mas a gente tem que saber dividir as coisas direitinho. É, eu concordo plenamente. A Meg Maçaneta é uma mulher lutadora. Ela só não luta karatê. Por quê? Porque ela é diarista. Diarista só luta capoeira. Vergonha aqui. Olha, depois dessa piada ótima que me fez morrer de rir, eu vou conversar aqui com a Meg. Meg, vem cá, meu amor, deixa eu te falar uma coisa. Fala. É que eu tô querendo fazer uma coisa diferentona pro meu filme. Massa. A gente vai falar de todas as formas de amar e você não tem o perfil do personagem. Quem? Peraí, devagar. Quem não tem o perfil? Quem que não tem o perfil aqui? Você. E vem cá, e qual é o perfil que você tá procurando? Então, alguém que tem assim, sei lá, mais fogo? Porque tu é bem apagadinha, né, Meg? Me aguarda, Carlota. Olha aqui, eu vou te dizer de uma coisa. Se eu não participar desse filme, esse filme vai sair pelo ralo, tá? Escuta o que eu tô te falando. Meg. Escuta o que eu tô te falando, tá? Tô com ódio. Ô, diretora, assim não dá. Desse jeito eu vou ter que ligar pro meu agente. O roteiro muda toda hora. Ô, peraí, quem é esse mal acabado aí que chegou cheio de gueri-gueri, tirando nome? Que é isso, irmão? Ô, rapaz, olha bem pra mim. Não! É você, maluco! É claro! Que é isso? Que prazer te receber aqui na Central de Bico. Tu não fez aquele filme Dois Francisco de Chico? Tu não fez, parceiro? Não foi você mesmo? Tô bem. Ah, caralho, maior prazer. É, obviamente você me reconheceu. Faça a mínima ideia de quem seja. Ele é o super galã maravilhoso, gostoso, Brad Pinto. Ah, Brad Pinto. É, sou eu mesmo, exatamente. Ô, diretora, por favor, não muda mais o roteiro. Como é que eu vou decorar o texto? É, mudar roteiro, rapaz? Tá no multishow, eles mudam o roteiro até na hora de gravar, meu irmão. Vai acostumando, meu irmão. Tu vem decorado uma coisa, aí muda pra outra. Fala o seguinte, fala qualquer coisa. Vai na minha, segue o fluxo, parceiro. Vai. Me tira uma dúvida. Vocês já providenciaram meu par romântico? Porque eu não vou aí sair beijando qualquer uma, né? Agora vocês me deem licença, porque... Ô, produção! Você tá maluco, rapaz? Cadê as minhas toalhas brancas que eu botei no contrato? Que isso? Luzes. Engraçado, eu confundi, não sei se é o ator de verdade, se é o personagem. Quem joga bola comigo, na vida real, ele é tão simpático. Agora, ó, presta atenção numa coisa. A filmagem vai ser no bar do Osório. Uh-huh. E o senhor vai ser o garçom do casal, portanto... Treine! Então, o lugar onde eu vou treinar, sabe onde é? Botequim do Luiz Perna Torta. O lugar melhor que existe pra poder fazer treinação de garçom. Isso, vai lá, é isso. Falou direito, é isso aí, mesmo. Agora, meu Deus do céu, quem é que eu vou botar de par do Pinto? Tá sendo bem servido? Então, eu vou trocar essa cerveja e trazer uma mais geladinha pro senhor ficar à vontade, tá bom? Seja bem-vindo no Botequim do Luiz Perna Torta, fica tranquilo. Seu Gereba, muito obrigado. Fala, meus categorias! O bar mudou de dono de novo, foi? Era do Luiz Perna Torta, que deixou na mão do Biricutico. Agora é você? E aí, rapaziada? Tudo na mais perfeita, né? Beleza. O quê? Tem coisa errada aqui. Meu fiscal tá fechado. Alguma coisa? Não, não é isso, não. Aqui, ó, já sei. Essa bandeja não tava aqui, a garrafa e os copos estavam lá. Tem alguém mexendo nas minhas coisas. Quem é? Quem é que tá mexendo? Biricutico, meu fechamento, o cara que mais sabe tudo da Baixada Fluminense. Só digo uma coisa. Não digo nada. Falou pouco, mas falou merda. Fala aqui, não muda de assunto, não, tá? Não muda de assunto, não. Tem gente fazendo de garçom aqui. Quem é isso? É concorrência? Quem é? Não. É que eu tô fazendo um bico de garçom no filme da Dona Carlota, entendeu? Eu vim aqui pra fazer uma treinação de garçom aqui. Aí você fica falando, você me desconcentra. Não me desconcentra, que agora, nesse momento aqui, eu tô ator.
atormentado. Eu preciso fazer a treinação de garçom pra trabalhar fazendo um bico no filme da Dona Carlota, de figurante, parceiro. Tá, tá. E aí, quer ajuda de quem? Tua. Com o Biricutico você não vai aprender nada. Quem não sabe de nada, inocente? Que isso? Parou. Quem sai de lá, ô boca de afofô? É. Vai fazer gracinha lá em Vitória da Conquista. Ah! Vitória da Conquista, uma zorra! Eu sou de Salvador! Tá, tá bom, olha só. Olha, tá. Você fique sabendo que eu sou um ótimo garçom. Entendeu? Quer ver? Faz o seguinte. Self-offense. Aqui, onde? Onde? Aqui. Aqui mesmo? Self-offense. Tá certo. Self-offense. Então, enquanto você prepara, eu vou ficar só de butuca. Tá, não, fica lá. Aqui, aqui. Observem o mestre da garçonância, entendeu? Olha aí, eu vou flanando. Flanando? Tu vai flanando? Flanando. Aqui. Aí chega pra servir, ó. Como é que serve, ó. Aqui, ó. Lá de cima, botou, trouxe de bandeja pra você aqui, ó. Aqui, ó, tropeçou, mentira. Você já vem aqui, chega, serviu. Desfrute com saúde. Caramba, cara, mas olha só, eu tenho que fazer o treinação servindo café. É pra servir café, tem que aprender do início, tem que aprender a fazer o café. Me deu uma ideia, hein? Tem um serviço pra você. Você compreenda, seu boca de mendigo. Ele é roubante. Estagiário que é promoção, não é mais serviço, não. Então, peraí, parceiro, peraí, você tá nervoso à toa. Vou te promover agora a estagiário Coffee Break. Tu tá gritando muito, fala mais baixo. Isso. Yeah! Não tem jeito. Aí eu fiz! Aí! Aí eu gostei! Aí, procou! Mas o que é que o estagiário Coffee Break faz, hein? Faz o que eu mando. Vamos fazer o café agora, vai. Eu quero! Tem que caminhar de nada. Meg Maçaneta, a diarista mais gostosinha em 171 da Baixada Fluminense. Parada é essa aqui, hein? Deixa comigo que isso aqui é meu, tá? Ser pobre ou não ser, eis a questão. Eu sabia que o pessoal tá fazendo a tua caveira, mas fazer tua caveira desse jeito aí já é demais. Vigia, né? Vagabundo! Isso aqui é um treino que eu estou fazendo pra ser a mocinha que vai beijar o mocinho que a Dona Carlota abriu teste pra um filme que eles vão fazer lá na Associação de Moradores. Que mocinha? Isso aí já partiu pra Cidade do Pé Junto faz tempo. Tu é muito ignorante. Agora isso aqui é arte. Eu entendo de arte. Inclusive, olha aqui, olha aqui. Você vê como é que é a parada. Olha esse quadro aqui que eu pintei, olha só. Aí. Que pintura é essa que eu que tô pintura? Isso aqui, é um cachorro comendo osso. E cadê o osso? Cadê o osso? Ué, o cachorro comeu. E cadê o cachorro? Ó, o cachorro comeu osso, é o voado, vai ficar ali pra ser incriminado, tá maluco? Olha, você não entende de nada. Alma de pobre mesmo, não entende de nada. Eu vou te dizer, querido, eu prefiro ensaiar que eu ganho mais, tá? Vou fazer o meu ensaio, decorar meu texto. Ser ou não ser pobre, eis a questão. Vai, vai, vai. E aí, vovó? Beleza, beleza? Vende manteiguinha, meu sócio. Quem que tá pegando aí, irmão? Isso daqui, Gogó, é pras coisas que eu arrumei do bico de produção de cinema que eu arrumei. Ah, agora é o teu bico. Eu cansei de ficar arrumando bico aqui pra gente e ficar ganhando só 1%. Ah, fala sério. Vem cá, me diz uma coisa aqui. Essa parada aqui é do filme da Dona Carlota, da filmagem? Mas pode tirando o olho gordo, porque o que é do homem, o bicho não come. Ó, a Meg vai usar a boca e não vai ser pra comer. O quê? Ela falou que vai até rolar beijo na boca com o mocinho do filme, parceiro. Pouca vergonha! Esse negócio de ser artista, né? Esse negócio de ficar beijando na boca. Depravação! Que isso, mano? Ô, Dona Carlota! Eu hoje tenho que ver os filmes da Globo! Tô com a tela quente! Toda convencida, né? Eu não sou convencida. É que não é fácil ser difícil. Vem que a manteiguinha tá aí, mas ainda tem um monte de coisa pra ele me entregar da filmagem que eu vou ser diretor. Ai, que parada é essa dessa filmagem aí? Me explica aí. Então, é uma ONG da Baixada me deu um patrocínio porque eles querem conscientizar o povo da Baixada de que tem várias maneiras de amar. E tá faltando o quê?
pra rolar essa filmagem? Ah, por exemplo, figurante. Figurante? É. Por que que a senhora não contrata a Central de Bico pra ser figurante? Vocês fazem trabalho de figurante? O quê, dona Carlota? Oh, não sabia. A senhora é muito inocente. A senhora não me conhece, dona Carlota. Eu sei de tudo. Eu sou formado em ciências ocultas e letras apagadas, dona Carlota. Figuração, eu comando tudo. Eu entendo. O que é que faz um figurante mesmo? Um figurante, ele faz mais ou menos assim, o que o ator faz, só que não fala e tem que ser discreto. Eu sou um camarada que eu tenho discreções. Uma vez eu fui num casamento, aí tô lá no casamento, aí o padre falou assim, se nessa igreja tem alguém que sabe de alguma coisa que possa impedir esse casamento, que fale agora ou se cale para sempre. Ei, e aí? Aí eu sabia, mas não falei pro cara que tava do meu lado, não. É, tu sabia, por que que não falou? Se eu falo, quem ia ter que casar com a noiva era eu. Ah! peraí! O Gogó também está no filme! Tá sim. Ele vai ser o garçom que serve o café antes da cena do beijo. Comigo, isso é uma sacanagem, isso é uma exclamação! Se bem... pensando bem... Ah, escovinhozinho, coisa rica da Bahia! Cadê meu axé? Cadê meu axé? Cadê meu abará, meu caro? Cadê a gente? Para! Coisa linda de mãe! Piririm pom pom, piririm pom pom! Quebre, pai! Quebre, pai! Coisa mais linda! Ai, tiriri, tan, tan, tiriri, tan, tan. Enquanto você tá aí na quebradeira, que é isso, eu vou lhe ajudar. Sabe por quê, meu amor? Porque agora, deixe que eu mesma levo esse cafezinho lá pro set, viu? Mas o Gogó me contratou como contra-regra. Então agora você ser contra a regra. Então você vai ser do contra e quem vai levar o café sou eu. Pode ir lá, vá animar o set, é. Piririm-pom-pom. Ai, peste! Já vou me aperrear. Ave Maria, meu ouvido chega queima, mas agora bem que eu falei pra você, Carlota, que o seu filme ia descer pelo ralo bonitinho se eu não estivesse participando dele. Tá um gotinha, não. Eu vou calibrar que eu não gosto de miserinha. Chora, papai. Opa! Colocou pra beber, o café vai adubado. Agora tá bebendo. Maçaneta! Fala baixo! O que você tá fazendo aqui? Eu estou aqui porque eu estou pegando um bico, né? Vim aqui servir o café para a cena que vai acontecer e eu estou aqui como continuista, sabe? Vou dar continuidade à sétima arte, se é que me entende. Tá bom, tá. Olha, serve aí o café direitinho. Tá, enche, já botei café. Enche, não, esse aqui não, o meu é mais gostoso. Eu já ouvi dizer bastante. Bom. Bota aí, enche bem esses canecas, essa xícara, para fazer jus ao meu trabalho, tá? Vai. Volto já, vou ter mais trabalho. Vamos lá, vamos começar, vamos rodar. Pra que lado? Rodar o filme, Gogó. Ah, tá. Vamos? Pelo visto, você tá começando na carreira, né, amigo? Eu vou te dar uma dica. Fique tranquilo e acredite nos seus sonhos. Eu já sou um milionário, mas quando eu comecei apenas com o talento. Só com talento? Sim. Eu começou sem nada, então. Silêncio, vamos lá. Você entra com a xícara cheia, sai. Não fala nada. Boca fechada não entra perereca. Você já foi figurante? Não, já fui casado. Bom, vamos lá então. Luz. Vai. Câmera. Ação. Aceita um cafezinho? Corta, corta. O que foi? Não falei que não era pra falar nada? Ah, vamos de novo. Meu Deus do céu. Vai. Luz. Câmera. Ação. Corta. Não falei que não era pra falar nada? Mas eu não tô falando, eu tô assobiando. Ai, Deus do céu, de novo. Tá, tô enjoando. Olha só, quando ele vier, você bebe todo o café da xícara pra ela ficar vazia. Ok, diretora, deixa comigo. Atenção. Peraí, deixa eu concentrar. Concentrei. Luz, câmera, ação! O que foi, menino? Eu tô começando a passar mal. Parece que tem um alien aqui dentro. Jesus! Eu preciso ir no banheiro. Não, banheiro! Pelo amor de Deus, banheiro! Banheiro!